Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 69, dos versículos 1 ao 7, do 16 ao 18. Salva-me, ó Deus, pois as águas ameaçam encobrir-me. Afundei-me num lamaçal, onde não se pode firmar o pé. E entrei na profundeza das águas, e a corrente me submerge. Estou cansado de clamar. Está ressequida minha garganta. Desfalecem meus olhos de esperar por meu Deus. São muitos os que me aborrecem sem causa. Por isso tive de restituir o que não extorquira. Ó Deus, Tu conheces minha incipiência, e meu pecado não Te são ocultos. Não sejam por minha causa confundidas as pessoas que em Ti esperam, meu Senhor, Senhor das celestes hostes. Não sejam por meu respeito afrontadas quem Te busca, pois tenho, por Teu amor, suportado insultos. Desonra cobre meu rosto. Ouve-me, Senhor, pois infinita é a Tua misericórdia. Olha para mim segundo a grandeza de Tua piedade. Não escondas de quem Te serve a Tua face, porque vivo em angústia. Oh, responde-me depressa. Acerca-te de minha alma, redime-a, resgata por causa de quem me quer mal. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Leitura da Carta aos Hebreus, dos versículos 5 ao 9. Não foi a anjos que ele sujeitou o mundo futuro de quem falamos. A esse respeito, porém, houve quem afirmasse: que é o homem para que dele te lembres? Ou o filho do homem para que o visites? Fizeste-o por um pouco menor que os anjos, de glória e de honra o coroaste. E todas as coisas puseste debaixo dos seus pés. Se Deus lhe submeteu todas as coisas, nada deixou que ele ficasse insubmisso. Agora que foi feito, por um pouco, menor que os anjos, por causa dos sofrimentos da morte, coroado de honra e de glória. É que pela graça de Deus provou a morte em favor de todos os homens. Irmãos e irmãs, hoje, como o salmista, oremos por todas as pessoas que sofrem, por todas as pessoas que, como nós, oramos, pedimos, clamamos aos céus ajuda e socorro. Oremos por todas as pessoas que, como salmista, estão cansadas, estão com a garganta ressequida e os seus olhos desfalecem de esperar por Deus. Ajuda, Senhor, aquelas pessoas que se sentem afundadas no lamaçal, não sentem firmeza em seus pés, sentem a presença da profundeza das águas e a corrente os submerge. Ouve, Senhor,
em tua infinita misericórdia, e olha por nós, segundo a grandeza de tua piedade. Senhor, livra-nos do lamaçal em que estamos, salva-nos de quem nos odeia e das profundezas das águas. Senhor, nos dá esperança, nos dá consolo e força. Ajuda-nos na caminhada, abençoa-nos nesta noite que se encerra. Senhor, nós clamamos, nós pedimos por toda a humanidade. De forma especial, por tua criação aqui neste país, no Brasil. Senhor, tem misericórdia de nós. Consola as pessoas enlutadas, as pessoas que perderam seus entes queridos, as famílias que foram atingidas pela Covid-19. Senhor, vem em nosso socorro. Faça sua prece pessoal. Faça sua oração. Não se esqueça de fazer também sua ação de graças pelos dons, pelas dádivas que Deus tem derramado em nossas vidas. Oremos. Na certeza que Deus Pai de amor materno acolheu as nossas súplicas, as nossas orações, as nossas preces, rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Guia-nos, Senhor, durante o dia e guarda-nos enquanto dormimos. Que em nosso despertar vigiemos com Cristo e no silêncio da noite descansemos em paz. Em paz nos deitemos e descansemos, pois só Tu, Senhor, nos fazes habitar em segurança. O Senhor está aqui, o Seu Espírito está conosco. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. O Senhor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, nos abençoe,
e nos guarde. Amém.